bolsa é da seguinte maneira. Isso é uma bolsa feita de sal terapêutico. Pode ser usada gelada, você coloca na geladeira. Precisando da bolsa quente, você dá um toque no dispositivo da bolsa. Ela vai liberar o calor e os sais e aquecer para você a 52 graus de calor. A temperatura ideal que você precisa para tirar dores e inflamações. Esse tamanho aqui, ó, ela vai ficar em torno de 10 a 15 minutos quente para você. E é para pontos localizados, como dor de ouvido, dor de dente, um torcicolo, cólica de bebê, um punho, um dedo. Essa já é um modelo de bolsa facial e corporal, porque ela pode ser usada para sinusite, rinite, dor de cabeça, enxaquecas, olheiras. Mas ela também pega uma parte boa do seu trapézio, uma área boa na sua lombar, estendendo pelo seu cervical. E ela, essa aqui, vai ficar em torno de 30 a 35 minutos aquecida para você. Essa é a nossa bolsa número 3. Ela já fica gelada ou aquecida em torno de 1 hora, 1 hora e 15. Essa bolsa, ela encaixa bem, perfeitamente no seu trapézio, sem precisar fazer movimento algum. Vai até o meio da sua nuca. Pega uma extensão boa da sua cervical, da sua lombar. Ao mesmo tempo que ela trabalha a lombar, ela trabalha já o ciático, eliminando as dores e inflamação. Encaixa bem no joelho também, pega uma área bem maior. Panturrilha, coxas, abdômen. Essa aqui é a bolsa número 5. Ela vem com duas presilhas de inox para você imobilizar uma tendinite, uma bursite. Fazer várias extensões da bolsa também, você pode acoplar uma a outra. Como ela mantém 50 minutos quente, dá para você trabalhar bastante a área do seu corpo. Ela também pega bem seu trapézio, estende numa área maior pela sua cervical, pela sua lombar. Acabando de usar a bolsa assim, você pode estender. Desconecta as bolsas, estende cada uma em uma coxa, panturrilha e escalda os dois pés ao mesmo tempo. Essa é a bolsa número 5. Essa aqui já é a bolsa número 6. Ela vai ficar em torno de 1 hora aquecida para você. Ela pega bem, uma área bem maior. Você tem trapézio, cervical, lombar, para cólicas também no abdômen. Pega uma extensão bem maior nas suas coxas, panturrilhas, abraça um joelho, abraça um punho também com maior facilidade. Essa aqui já é usada para várias partes do corpo. Nós temos a bolsa número 7, que funciona do mesmo jeito, gelada, geladeira. Precisou da bolsa quente, um toque no dispositivo. Essa aqui já vai manter em torno de 20 a 25 minutos aquecida para você. Já abrange uma área maior também, mas pega bastante pontos localizados.